Olha quem chegou! Olha quem chegou! O poderoso revista hoje especial! Especial da seleção brasileira, Brasil! Eu sou brasileiro com muito orgulho! Com muito amor, ontem a seleção brasileira bateu a Argentina, deu porrada em argentino, paca, até as bucuras estavam querendo encarnar com porra de asa, não tem asa aí, meu filho, asa com tucupi fica gostoso, frango asa, põe a sobrecoxa, e hoje eles se ferraram, tomaram no rabo as bucuras. Porque o Brasil sem o Neymar, o Brasil sem Kaká deu uma porrada. Foi o Brasil lá do Paraguai que deu umas porradas na Bucura. Mas as Bucuras perderam para a seleção brasileira aqui, ó. Brasil! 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 Vai! Brasil! Hexa! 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 As Bucuras tão tristes. Disseram que iam ganhar o Brasil. Não estão ganhando nem da seleção do Haiti, meu filho. Nem da seleção da África do Norte, que nem existe. Estão ganhando nada. Vou ganhar da seleção brasileira. Pelo amor de Deus, meu, vocês são ruins. Paca! Estão na Série B só pra gente rir. Só pra gente rir, ó. Brasil, meu querido, vai que é Brasil, vamos invadir a cidade de verde e amarelo, porque o Brasil ganhou! Brasil sem Neymar ganhou! Porque se o Neymar tivesse lá, ia ser mais três só do Neymar! Chora, Mucura, aqui pra ti, ó! Brasil! Brasil! Vai, Brasil! Só faltava o Galvão falando: haja coração, meu filho, é gol da seleção brasileira! Olha o gol! Chora, Mucura! Vai, Brasil! Vai, Brasil! A taça do mundo é nossa! Com os brasileiros, não há quem possa! Ah, a taça do mundo é nossa! Porque a seleção não é mais ou menos. Mais ou menos é time da Mucura. Time ruim. Meu filho, vai jogar com a seleção do fim do mundo, a seleção de Marte, pra ver se ganha alguma coisa. Grande abraço!